Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãs e irmãos, caros peregrinos, o Senhor ressuscitou verdadeiramente e fez brilhar sobre nós a sua luz. Nós somos as testemunhas destas coisas, as testemunhas da ressurreição. Por todas as vezes que não aceitámos o desafio de testemunharmos Jesus Cristo ressuscitado, peçamos-lhe agora perdão. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Amen.
Senhor nosso Deus, que reunistes os mais diversos povos na confissão do vosso nome, concedei àqueles que renasceram pela água do batismo a graça de viverem unidos na fé e na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o coxo de nascença, que tinha sido curado, não largava Pedro e João, e todo o povo, cheio de assombro, acorreu para junto deles ao pórtico de Salomão. Ao ver isto, Pedro falou ao povo, dizendo: Homens de Israel, por que vos admirais com isto? Por que fitais os olhos em nós, como se fosse pelo nosso próprio poder ou piedade que fizemos andar este homem? O Deus de Abraão, de Isaque e de Jacob, o Deus de nossos pais, glorificou o seu servo Jesus, que vós entregastes e negastes na presença de Pilatos, estando ele resolvido a soltá-lo. Negastes o santo e o justo, e pedistes a libertação de um assassino. Matastes o autor da vida, mas Deus ressuscitou-o dos mortos, e nós somos testemunhas disto. Foi pela fé no seu nome que este homem que vedes e conheceis recuperou as forças. Foi a fé que vem de Jesus que curou completamente na presença de todos vós. Agora, irmãos, eu sei que agistes por ignorância, como também os vossos chefes. Foi assim que Deus cumpriu o que de antemão tinha anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Messias havia de padecer. Portanto, arrependei-vos e convertei-vos, para que os vossos pecados sejam perdoados. Assim, o Senhor fará que venham os tempos de conforto e vos enviará o Messias Jesus, que de antemão vos foi destinado. Ele terá de ficar no céu até a restauração universal, que Deus anunciou desde os tempos antigos, pela boca dos seus santos profetas. Moisés disse:
O Senhor Deus fará que se levante para vós, do meio dos vossos irmãos, um profeta como eu. Escutá-lo-eis em tudo quanto vos disser. Quem não escutar esse profeta será exterminado do meio do povo. E todos os profetas que falaram desde Samuel e seus sucessores anunciaram também estes dias. Vós sois os filhos dos profetas e da aliança que Deus firmou com vossos pais, quando disse a Abraão: na tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. E foi para vós, em primeiro lugar, que Deus fez aparecer o seu servo e o enviou para vos abençoar, afastando cada um de vós das suas iniquidades. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos de Emaús contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Enquanto diziam isto, Jesus apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Espantados e cheios de medo, julgavam ver um espírito. Disse-lhes Jesus: por que estáis perturbados? E por que se levantam esses pensamentos nos vossos corações? Vede as minhas mãos e os meus pés, sou eu mesmo. Tocai-me e vede. Um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e os pés. E como eles, na sua grande alegria e admiração, não queriam ainda acreditar, perguntou-lhes: tendes aí alguma coisa para comer? Deram-lhe uma posta de peixe assado, que ele tomou e começou a comer diante deles. Depois disse-lhes: foram estas as palavras que vos dirigi quando ainda estava convosco. Tem de se cumprir tudo o que está escrito a meu respeito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Abriu-lhes então o entendimento para compreenderem as Escrituras e disse-lhes: assim está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar dos mortos ao terceiro dia, e que havia de ser pregado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois as testemunhas de todas estas coisas.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pedro tinha curado um paralítico que era colocado todos os dias à porta do templo. E este milagre de Pedro deslumbrou as pessoas que assistiram a este momento. E Pedro aproveita esta ocasião para fazer uma catequese sobre Jesus Nazareno. Ele curou o paralítico em nome deste Jesus de Nazaré. E porque toda aquela gente que o ouvia e que o rodeava pertenciam ao povo judeu, como ele também, ele faz um resumo da história da salvação, de a ação de Deus na história da humanidade. E vai falando e citando e recordando Moisés e os profetas e alguns salmos. Desta forma, ele apresenta Jesus Cristo como aquele que estava para vir, o prometido, o enviado de Deus, aquele que tinha sido anunciado desde sempre. Em Jesus Cristo se consuma a obra salvadora de Deus Pai, que o Pai que lhe tinha entregue a ele e confiado. A progressiva manifestação de Deus na história chega à sua plenitude e cume em Jesus Cristo, na sua pessoa, nas suas palavras, nas suas obras, sinais e milagres, e especialmente na sua morte e ressurreição gloriosa, e depois com o envio do Espírito da Verdade. Jesus Cristo é o cumprimento de todo o Antigo Testamento. Pedro diz àquela gente: vós não o conhecestes, vós entregastes e matastes o autor da vida, vós perdoastes a um assassino, que era Barrabás, mas assassinastes o autor da vida. Irmãs e irmãos, como nos surpreende este Pedro que antes da Páscoa não aceitava aquilo que estava a pregar neste momento, quando Jesus anunciava a sua paixão e morte, dizendo que tinha de ser entregue aos inimigos, morrer e ressuscitar ao terceiro dia. Pedro reagia sempre muito mal: Deus te livre, Senhor. E agora, Pedro, transformado, convertido, amadurecido na fé e conduzido pelo Espírito Santo, anuncia o Messias Senhor. Anuncia Jesus Cristo. Anuncia com entusiasmo aquilo que lhe custava a ouvir e nunca aceitava antes da Páscoa. Ele agora é testemunha de que tudo se concretizou e a ação de Deus chegou à plenitude. O texto do Evangelho, nós encontramos também dois homens transformados e convertidos, os discípulos de Emaús. Transformaram-se com a experiência de Cristo ressuscitado. Regressaram a Jerusalém, à comunidade cristã, a toda a pressa, para contar o que lhes tinha acontecido. Reconheceram o Senhor quando ele lhes explicava a palavra e na fração do pão. E diz o texto do Evangelho hoje que enquanto eles falavam, Jesus manifestou-se, saudando-os com a saudação pascal: a paz esteja convosco. E os discípulos ficaram com medo. Pensavam que ele era um fantasma. Maria Madalena confundiu Jesus com o jardineiro. Os discípulos de Emaús tinham confundido com um companheiro de viagem. Os discípulos pensavam que era um espírito
sou eu mesmo. Vê das minhas mãos e os meus pés os sinais da dor, da paixão, mas os sinais da Páscoa, da vitória. E diz o texto do Evangelho que naquele momento o Senhor lhes abriu o entendimento. E assim começaram a compreender as Escrituras. Afinal, o que Moisés tinha dito, o que os profetas tinham proclamado e anunciado, o que os salmos anunciavam e alimentavam a esperança, era verdade. Tudo se concretizou em Jesus Cristo. E o Senhor Jesus remata este diálogo e esta manifestação pascal aos seus discípulos, dizendo: vós sois testemunhas de todas estas coisas. Irmãs e irmãos, muitas vezes nós nos convencemos que celebrar a Páscoa e exultar da alegria da Páscoa é somente cantar aleluias. Sim, o refrão da Páscoa é aleluia. Mas também há outro refrão da Páscoa que não podemos nunca esquecer. E o refrão é este: vós sois testemunhas de todas estas coisas. Tantas vezes a nossa vida é a viagem dos discípulos de Emaús. Tantas vezes caímos no desânimo, na revolta interior, na desilusão. Onde podemos hoje renascermos, reconfortarmos-nos, renovarmos-nos, fazendo a experiência de Cristo ressuscitado? E como é que eu posso fazer a experiência de Cristo ressuscitado? Em comunidade reunida, ouvindo e meditando a palavra de Deus e alimentando-nos do pão eucarístico na fração do pão. Irmãs e irmãos, todas as vezes que nós celebramos a Eucaristia, somos alimentados para continuarmos a nossa missão, a missão pascal, de sermos testemunhas decididas, convictas, como Pedro e os apóstolos, de sermos anunciadores, não da desgraça, do desespero ou alimentar desilusões dos nossos irmãos, mas sermos testemunhas da alegria, da vitória de Cristo ressuscitado sobre a morte, sobre todas as injustiças e sobre o pecado. Irmãs e irmãos, os homens mataram o autor da vida, mas Deus ressuscitou-o de entre os mortos. Cheios de confiança, peçamos ao Pai: Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Para que o nosso Pai, que está nos céus, ensine a Igreja a evangelizar de novo o mundo e a proclamar o essencial da fé cristã, oremos, irmãos. Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Para que o nosso Pai, que estás nos céus, apresse a vinda dos tempos de conforto de que Pedro falou aos israelitas, oremos, irmãos. Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Para que o nosso Pai, que está nos céus, abra os olhos e o coração dos que duvidam e os façam compreender as Escrituras, oremos, irmãos. Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Para que o nosso Pai, que está nos céus, dê aos que sofrem no corpo, na alma ou no espírito
a glória de contemplar o ressuscitado, oremos, irmãos. Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Para que o nosso Pai, que estás nos céus, nos faça testemunhas de todas as coisas que o Senhor Jesus disse aos apóstolos, oremos, irmãos. Senhor, iluminai-nos e salvai-nos. Senhor Deus dos nossos pais, que exaltastes o vosso Filho Jesus Cristo, ensinai-nos a ler a essa luz a história dos homens, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei com bondade, Senhor, as ofertas que vos apresentamos em ação de graças, por aqueles que renasceram no batismo, e concedei à Igreja o auxílio da vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos. Mas com maior solenidade neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressuscitando, restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcancem as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, fizemos juntos, em comunidade reunidos, a experiência de Cristo ressuscitado. Ouvimos a sua palavra, interiorizamos a sua palavra, comungamos o Senhor Jesus. Agora, continuemos o tempo da Páscoa, onde quer que nós estejamos, cantemos aleluia com as nossas vidas, mas também sejamos testemunhas de todas estas coisas, com a coerência da nossa fé, com as nossas palavras, com os nossos gestos e com as nossas ações. Um bom regresso às vossas terras. Continuai cristãos alegres, convictos e decididos. Um resto de dia muito feliz para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia.